cartas estão na mesa. Vamos ver quem é o impostor. Para fazer. Aqui tá muito perigoso, vou ir para outro lugar. Vamos encontrar quem é o impostor. Vou fazer minha primeira task. Que bagunça esses fios. Por que você não aproveita e faz a task do scanner? Eu não tenho a task do scanner. Tá bom, então eu vou falar dos fios lá. Alguém sabotou a nave. Deve ter sido o impostor. Pronto, agora sim, eu vou descobrir quem que é esse impostor. Quem que apertou o botão? Eu não fui. Eu também não fui. Fui eu. Você viu o impostor? Não, eu só apertei pra dizer que eu não sou impostor. Ah, você tá blefando, você é o impostor. Eu acho que é o azul, ele tá muito estranho. Mas o Amaral não fez a task do scanner. E você sabe se ela tinha scanner? Ela não... Ela tinha. Você tinha scanner, Amarelo? Não, eu não tinha scanner. E aí? Mas ela bagunçou os fios. Bagunçou os fios? Como que você tá falando isso? Você viu a bagunça no fio? Aham. Você não viu nada. Você tá blefando. Eu vi. Eu confio no azul. Amarelo. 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 Não, vocês estão mentindo. Você não viu pela câmera. Mas você nem sabe. Que eu vi ou não? Você tá dizendo que viu, você não viu na câmera. Eu vi sim! Vocês estão compor contra mim, não fui eu. Não estamos não, é você sim. Impostora, sabotou bem na hora que ninguém tava vendo. Não, eu tava o tempo inteiro com o preto. Então você tem provas? Sim, eu tava com o preto. Calma, gente, calma, muita confusão. Realmente eu estava junto com você, Amarelo. Só que olha só, calma. Na hora que você saiu de perto de mim, aí sim sabotaram a nave. Preto, volta no amarelo. É, volta no amarelo. É, calma, Azul, eu vou votar nela, mas... Amarelo. Olha, tá muito confuso, vocês estão gritando demais, eu estou ficando atrapalhado. Amarelo, eu realmente tô achando que foi você. Vocês vão se arrepender, não sou eu. Amarelo, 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 amarelo. É o amarelo. É o amarelo. Vota no amarelo. Amarelo, amarelo, amarelo. Então tá bom, vamos todo mundo votar nela. Vamos votar. Amarelo, amarelo, amarelo. Ela não era impostora. Bom, pessoal, chega de conversa. A Amarela já se foi. Eu tenho muita coisa pra fazer. Amarela, ela fez eu perder muito tempo. Vou fazer lá minhas testes. Esses dois estão muito estranhos. We'll be right back.
azul. Não, foi vermelho, vermelho. Eu bem vi quando você tava atrás do preto, as luzes apagaram e ele tava lá no chão. Mas você também passou nele. Eu nunca faria mal ao preto, ele é meu amigo. É, mas você deve ter apagado a luz. Bom, mas você tem provas de ser inocente? Eu não, e você tem? Eu também não. Ah, mas isso não importa. Só falta uma tarefa pra mim acabar e eu vou fazer ela agora. E eu vou pular meu voto. Eu também. Pula! Vocês acham que eu sou impostor? Não sou eu, podem confiar. Gente, eu não sou impostor, pode confiar em mim. O impostor é o azul. Ele está muito estranho, pode confiar em mim. Eu nunca vou ser um impostor. É verdade, não sou eu. Eu acho que é o vermelho. E você, quem acha que é eu ou o vermelho? Bom, chega de perder tempo. Vou fazer minha última task. Todo mundo, eu era um impostor!